A farm do dia é fique em casa, porque você é cocô, corno. Não é imune não, viu? Tá bom? A farm do dia é fique em casa, porque você é cocô, corno. Não é imune não, viu? O próximo feriado é dia do trabalhador. Eu sei que tem muito de comemorar por causa dessa maldita fique em casa, porque você é cocô, corno. Não é imune não, viu? Tá bom? A farm do dia é fique em casa, porque você é cocô, corno. Não é imune não, viu?